Chamar agora o nosso Araturbo, que está nessa região, CIA Aeroporto, atualizando para você de casa. Olha, aí perto do pedágio, você que vai passar por esse trecho da CIA Aeroporto, teve um acidente, gente, um capotamento, o motorista perdeu o controle da direção e acabou capotando. A gente tem imagens aí, são imagens ao vivo desse local. Você está vendo que o carro ainda está no local, o motorista já foi socorrido, né? Mais detalhes a gente traz aí no QVP. Você está vendo que o carro ainda está no local, portanto, esse motorista perdeu o controle e acabou caindo nessa região aí do acostamento na CIA Aeroporto.